Esse é o Safe Source e nós vamos falar agora sobre o problema que a Drex está enfrentando. Né? A Drex, vocês sabem, é a CBDC brasileira, a Central Bank Digital Currency, ou a moeda de Banco Central Digital Brasileira, que é aquele conceito de uma moeda que só existe na forma virtual. É né? diferente do real, o real você 98% do real já é digital, né? Você sabe, a maior parte do valor em real já está em contas bancárias das pessoas, já existe só na forma digital. Mas se você quiser, você pode ir lá no banco, no caixa eletrônico e sacar o real em moedas, né? em notas físicas de real. E é, o Drex é diferente disso, né? A CBDC, o conceito da CBDC é um dinheiro que existe apenas digitalmente, então não tem nenhuma forma de você obter ele fisicamente. É, é, em tese, não parece uma coisa tão revolucionária assim, mas tem problemas nessa história. E o Campus Neto está apontando justamente o desafio de conciliar esse avanço com a privacidade. Pois é, esse é todo o problema da CBDC. Ele diz que vai conseguir resolver, eu não sei se vai não. Essa notícia foi sugerida por Zoadas, Left Egg, Fortodes e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu notícias lá no nosso site, no safesource.com, é safe safesrc.com. E obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo, se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, o Campos Neto esteve recentemente num, num evento sobre tecnologias e falou um monte de coisa, disse coisas bem interessantes, tá? falou que vai colocar o código do Pix aberto para qualquer país do mundo que quiser usar o código fonte do Pix. Não tem dúvida, cara. Aquilo que eu falo para vocês. Eu também tenho minhas, minhas críticas ao PIX, mas a verdade é que é um sucesso enorme aqui no Brasil. Eu mesmo uso o tempo todo agora para pagar coisas com o PIX. É muito mais prático, muito mais simples e melhora a economia, agiliza a economia. Tudo que agiliza a economia é uma coisa positiva no final das contas. Só que o problema do PIX... É o mesmo problema do Drex, que é o fato de que você perde privacidade. O Banco Central passa a saber tudo que cada pessoa passou para cada pessoa. Tu comprou uma balinha no sorveteiro ali, ele vai saber que você comprou uma balinha no sorveteiro, vai estar essa informação lá. Eles dizem que nem armazenam isso, mas vai saber, né? Hoje em dia armazenamento é barato. É, é, e aí, ou seja, isso é uma, uma invasão de privacidade enorme. O cara fica sabendo tudo que você está fazendo, né? Imagina um vazamento disso. O cara foi no motel com a amante, pagou com pix e, é, né? Vazou esses dados. O cara se encrencou nessa história aí. Enfim. E aí o que que disse o Roberto Campos Neto, que é o presidente do Banco Central Brasileiro? Ele disse que é, hoje o Drex, a moeda tokenizada brasileira, enfrenta o desafio de conciliar avanços da tecnologia dos ativos digitais com a alta transparência das redes blockchains. Com as exigências de privacidade de sigilo do setor financeiro. Ou seja, os próprios agentes do setor financeiro estão preocupados, porque esses exemplos que eu dei para vocês são de privacidade de pessoa, né? você foi no motel com a amante, você comprou a balinha não sei aonde e não sei o que é lá. Isso daí é, é, são, é problema de privacidade pessoal. Né? Mas nas grandes empresas o problema é maior, né? Porque você tem, por exemplo, se o cara souber que o Warren Buffett está comprando não sei que é lá. Meu amigo, vai ter uma corrida no, no mercado financeiro de gente comprando aquele mesmo ativo. Warren Buffett, para quem não sabe, é um milionário de muito sucesso americano, que é milionário em investimento. E, como sempre acontece nesses casos, não é por acaso. O cara tem lá o dom dele de saber aonde investir, senão não era tão multimilionário quanto é hoje. Então, ou seja, no momento que o pessoal vê que ele está investindo em alguma coisa, o pessoal vai correr atrás. Por isso, o sigilo é muito importante. Senão, você começa a gerar uma série de efeitos indesejados no mercado, né? E daí o problema que eles estão apontando com a Drex é o problema essencial de todas essas moedas, né? Que no final das contas isso tem problema de privacidade por ser centralizado no banco central. E aí você tem duas alternativas. É o que eu falo. O grande problema da Drex desde o início é esse. Por exemplo, o fato dela colocar, dela funcionar em blockchain, para quê? Né? O blockchain ela, ele é uma uma tecnologia que garante para você descentralização. Você tem, você permite manter um banco de dados de forma descentralizada. O Bitcoin, por exemplo, é um banco de dados de forma descentralizada. Tem uma cópia em cada, em cada lugar que tem um node Bitcoin, tem uma cópia de pelo menos uma parte desse banco de dados das transações Bitcoins. E ninguém consegue mudar, por quê? Porque se você mudar o seu banco de dados, as suas informações que estão na sua máquina, isso não vai bater com as outras informações. Então as mensagens do seu node vão ser recusadas. Então uh, você não, não ganhou nada com isso, não consegue fazer esse ataque. né? Essa é a beleza do Bitcoin: ele permite que você armazene informações de forma descentralizada. Agora, uma, uma criptomoeda mantida pelo Banco Central, com um monte de controle do Banco Central, no final das contas não ajuda em nada. Por quê? Porque continua sendo centralizado no Banco Central. Então você não tem essa descentralização. Então, para que usar blockchain? Por que, que não usa um banco de dados direto? É muito mais barato, é muito mais fácil, é muito mais escalável. O Bitcoin só precisa usar o blockchain porque, justamente, precisa ser descentralizado é a ideia da moeda. Mas uma moeda de banco central é uma moeda de banco central, ou seja, não tem jeito. Né? E aí ele enfrenta esse problema sabe qual é a única saída é adotar o Bitcoin ao invés do Drex, ou seja, as coisas que realmente precisam de sigilo usa-se o Bitcoin, usa-se o Monero, usa-se alguma outra criptomoeda que você queira e não uma moeda centralizada. Se for uma moeda centralizada do banco central não tem jeito, vai sempre ter problema de privacidade por definição, né? E isso é uma coisa meio assustadora. Todo mundo fica assustado com esse negócio que ele diz que existe um, um trade-off que precisa ser endereçado e coisa e tal. É, é, diziam que o Pix só tinha a função de distribuir, substituir o TED e o Doc, e a gente via como indutor de modernização dos pagamentos. E de fato, não, o, o Pix foi um sucesso, mas o Pix também tem esse problema. E qual que é o problema? Qual que é o problema do Pix? Qual que é o problema do Dex? É, para a, o cidadão normal, né? É justamente essa questão da perda de privacidade. Olha só, o pessoal na maior cara, na cara mais limpa do mundo, fala uma coisa que é absurda. O cara fala, vou usar crédito social chinês. O um DREX aqui, ó. Como o DREX será usado em programas de auxílio social? Bom, ele pode beneficiar bons pagadores no Brasil. Isso pode se tornar uma realidade. Se você fez alguma coisa errada, você, o seu score de crédito caiu, você não pode mais pegar empréstimo. Olha que olha o crédito social surgindo aí do nada, né? O pessoal sem nem perceber coloca em prática as mesmas ideias que a China comunista tem com a moeda digital deles lá, né? Para quem não sabe. A China já tem o yuan digital funcionando, ainda em projeto piloto em algumas cidades da China. E diz que funciona muito bem, só que lá ela é ligada ao crédito social chinês. Ou seja, você falou mal do governo na rede social, seu crédito social cai um pouquinho. Então, dependendo do seu crédito social, você não pode mais pegar empréstimo no banco, você não pode mais comprar carro financiado. É, Reparar o problema, né? É lógico. Aqui o que eles estão dizendo é usar o score do próprio empréstimo, da própria vida financeira sua, né? Fica sabendo se você é um bom pagador, então você consegue juros mais baixos. Né? Mas isso já existe hoje. Isso, a, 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 todos os bancos já fazem esse tipo de avaliação de crédito antes de conceder um empréstimo de qualquer forma. A, a, a dificuldade no Drex é justamente que isso fica automatizado. Então é impossível você ter uma forma de convencer a pessoa. Né? Tudo é codificado. E aí você vira para pegar isso, sair do, do score de bom pagador, mal pagador. Para o score do cara é nacionalista ou não é nacionalista. Se criticou o Lula, então você não é nacionalista, então você vai ter o seu score social reduzido, não vai poder mais beneficiar bons. Não, não, você não é mais considerado um bom pagador, porque você está prejudicando o Brasil ao criticar o governo Lula e não sei o que lá, e coisas do gênero, né? Então. Essa é a grande o grande problema e veja esse problema acontece com o pix também tá porque como todo pix passa pelo banco central o banco central pode perfeitamente virar e falar ah você tá tá com score o seu crédito social tá abaixo de tanto então não vou deixar você pegar mandar dinheiro para não sei aonde não pode tá proibido você fazer pix imagina a dor de cabeça disso daí né enfim o pessoal tá explicando aqui todas essas essas coisas distópicas na cabeça desse pessoal e isso só me faz crer da importância do Bitcoin, o quanto o Bitcoin é valioso hoje e vai se tornar mais valioso, porque eu não tenho dúvida nenhuma que, embora essa situação do Drex realmente seja uma violação de privacidade, isso vai acontecer. Vai, vai chegar o dia em que não vai haver mais moeda, papel moeda, não vai haver mais nota de real, vai ser tudo via Pix ou Drex, ou sei lá como é que vai ser o nome da coisa, mas vai chegar nesse dia. Todos os países do mundo vão fazer isso, não vai ter mais moeda física, né? Por quê? Porque isso ajuda demais o governo, o governo consegue arrecadar muito mais, consegue controlar muito mais a sociedade, né? Então eles vão nesse caminho. A única saída vai ser o quê? Uma moeda que não seja ligada ao governo. Seja bem-vindo ao Bitcoin. Se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda a ganhar relevância no YouTube e levar o tema da segurança no desenvolvimento de software a mais pessoas. Obrigado! Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado dos novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https safesourcecom safe srccom e clicar em sugerir uma pauta colocar o link da notícia ali. Agradeço a todos que nos ajudam a fazer esse programa.